matinha, indo diretamente para a fera da janela. Você está achando? Tô me arrependendo desde o momento que eu comecei. Tu tá gostando? É a primeira vez que tu vem? Primeira vez, talvez a última. E tu? Primeira vez? Bom, primeira vez. Primeira vez? Talvez seja a última. Eu vim a primeira vez, me arrependi, depois de 2 anos tô aqui subindo de novo, mas pra nunca mais. Pessoal, acabamos de chegar aqui no topo da serra, né? Lá de perto de se aproximar, mais perto de Deus. E muito cansaço, muita luta, mas nós conseguimos. Todo mundo aqui suado, né? E aqui tá até com a camisa molhada. Mas isso é mesmo. Deus é fiel. Tenho certeza que nós vamos alcançar uma graça. Através dessa jornada aí, que nós veio aqui para não só para prestigiar, mas para se aproximar do Deus Altíssimo. Isso aí. Valeu, pessoal. Daqui a pouco tem mais.